Largos Dias tem 80 anos. Desses 80 anos, Jorge Nuno Pinto da Costa dedicou mais de 50 a um clube, 35 dos quais à presidência do Futebol Clube do Porto. São mais de 12.600 dias a liderar a instituição. É o presidente há mais tempo em atividade no futebol. Ultrapassou em 2017 Santiago Bernabéu. Começou em abril de 1982 e desde aí o seu lema alastrou-se ao clube. A competência, o rigor, a paixão e a ambição fizeram de Jorge Nuno Pinto da Costa o presidente mais titulado do futebol mundial. Já festejou 58 títulos, 7 deles internacionais. Há traços únicos na personalidade de Pinto da Costa, desde a ambição. Nós fizemos do Futebol Clube Porto, neste momento, o maior clube da Europa, mas não queremos parar, queremos fazer o melhor clube do mundo. A memória. Recordar no primeiro marcador do golo deste tricampeonato, que foi o primeiro golo do primeiro campeonato que nos permitiu hoje chegar aqui ao tri, que foi o Rui Felipe. Na memória dele, na sua saudade, recordar todos os que honestamente no dia a dia lutam e honram a camisola do Futebol Clube do Porto. O sentido de humor. E sei que ninguém se atreve a desmentir a veracidade de todos aqueles e-mails. Às vezes um ou outro, mais timidamente, diz: há alguns que não são verdade. Deve ser os que não escreveram. E esses não são verdade porque não existem. E a defesa do norte do país e do Futebol Clube do Porto. Vem a caminho do pavilhão do Futebol Clube do Porto a GNR com o pretexto de que estará aqui uma bomba. E por mim, se estiver aqui uma bomba, eu espero que ela exploda. Só há uma coisa que disse e ainda não cumpriu. Que de certeza não serei eu presidente nos próximos 10 anos. Felizmente para o Futebol Clube do Porto, está a cumprir o 13º mandato no clube. Jorge Nuno Pinto da Costa, aos 80 anos, continua a escrever a história no futebol mundial.